Deixa eu contar um presente que o Felipe me deu o ano passado, gente, no meu aniversário. Eu fico muito enchendo o saco pra ele. Tipo, ah, que você vai me dar de presente e tal. Cara, o filho da mãe. Você ficou sabendo dessa história? Lógico, ele pediu pra mim as caixas. Ele pediu uma caixa pra uma amiga. Aí eu aqui, ó. Pra uma amiga, tá. Pra uma amiga minha, uma caixa, tipo, de alguma loja de marca, assim, de grife. É, e aí uma amiga me emprestou uma caixa da Louis Vuitton. Emprestou pra ele? É. Emprestou pra ele. E ele, tipo, quando eu cheguei do pod, era dia 18 pro dia 19, alguma coisa assim. Eu cheguei, ele tava, fez um jantar romântico, não, colocou a caixa com um laço, e eu assim, era da Louis Vuitton, assim, eu já, cheguei, já agradece, mano, antes de abrir, né? Não, vindo não é dele, qualquer palhaçada, né? Aí ele, eu nem vi o celular, tava gravando tudo, ele tem todo esse vídeo. Sim. Aí eu fui abrindo a caixa e falei, gente, não, não é possível, ele é todo assim, ó. Fui abrir, você era nunca óleo postou essencial, esse vídeo, pelo amor de Deus. Óleo essencial. Amiga, é mó caro. Que é caro, ah, inclusive. Não, amiga. Não, por... é que eu já tinha, era um recebido que eu tinha ganho. Só que eu era um recebido. Porra, ele, mano, pegou o recebido e enfiou na caixa. Pegou. Não, mas depois ele te deu outra coisa. Me deu. Ah, lógico que deu. Não deu. Não deu. Uhum. Não, uma viagem. Eu acho muita sacanagem. Não, ele deu uma joia? Deu uma joia da Tiffany. Ah, tá. Mas eu fiquei caçando, porque eu sou assim. Mas aí ele deu no mesmo dia. Rolou enganação e deu presente. É, ele, porque ele ia dar no dia 19, mas eu fiquei tão chateada e eu chorei. Ai, que dó. Ah, ai, amiga, tô com dó, tá vendo? Ó, é isso. Ai, eu já chorei uma fala vez. Fala pra ele, depois você quer com trava igual a Mariana, não quer fazer aniversário, culpa da pessoa. Só fala pra ele, você quer dar hora isso, então dá na caixa. Ai, que dó, você chorou, amiga? Eu chorei, aí eu falei assim, deixa ela contar, procurei o presente dentro do carro, porque ele falou, ah, tem outro presente, fiquei procurando, gente. E eu chorava de desespero, ai, aí ele pegou, ele me deu uma joia depois. Não gostei, assim, tipo, esperar o zero. Nossa! Foi verdadeiro, amiga. Não gostou mesmo. É muito mesmo. Triste esse sentimento. Nossa. Parece besteira. Só que quando eu era criança... Eu não gosto dessa brincadeira. Eu sou traumatizada, aquela. Comigo. Quando eu era criança, nunca esqueci. Minha família sabe. A gente tava no sítio comemorando o Natal e eu... Hoje em dia eu gosto de panetone, chocotone, amo. Mas quando eu era criança, eu não gostava de jeito nenhum do gosto da massa de panetone e chocotone. E aí, tipo, minha família embrulhou também um negócio, assim. E, cara, imagina eu lá, pobrinha, tipo, mó feliz, assim. Que eu nem presente nunca ganhava. Tipo, eu tava ganhando um presente, eu ficava assim... Meu Deus, o que será que é? Tipo, já emocionada, já muito feliz, só de ser um presente. Qualquer presente. E aí, estavam filmando, e eu começo, tipo, obrigada, família, sei lá o quê. Aí, abrindo, assim, aí quando eu abro, era um chocotone, um panetone, brother, de fruta seca. Gente, tem muita pena. Não era nem... Mas aí, e você me conhece. Que dia que é seu aniversário mesmo? Tipo, eu não sou assim que eu, tipo, faço cara de brava e não consigo disfarçar. Ela fica tentando sentida. Disfarçar ainda pra minha família. Mas que dia que é seu aniversário? 17 de setembro. Guardar esse panetone. Cinco meses anterior. Oh, mas a minha carinha, Raíssa, você não tem noção. Até hoje eles falam, tipo, que eu abri assim, daí... Eu fiquei com vontade de chorar, assim. E não teve outro presente depois? Não, amiga. Quer dizer, eu não lembro isso, porque eu fiquei tão traumatizada, gente, que eu só lembro disso. O quanto eu fiquei chateada e eu queria chorar no meio da roda do amigo secreto da família, assim. Ai, que dó, gente. Chateada. Muito dó. Quase chorei. É. Eu não gosto dessas coisas, não, também. Gente, a pior coisa do mundo é você dar um presente e a pessoa não... Você vê que na cara da pessoa que ela não gostou. Sim. Aí você faz ainda de propósito, véi. Foda. Nossa, é verdade. Pesado, família. Essa piada de dar coisa de marca e no final ser um baralho tem que parar. Eu também tô achando baralho. Eu adoraria. É, olha aqui, gente, ela criou uma expectativa. Chorou, coitada. Não, eu já ganhei um baralho também, entendeu? Um baralho da Tiffany, gente. Olha, nossa. Ah, mas você é primeiro presente. Você de Natal. É poker star. Ah, gente, quem ganha um baralho da Tiffany, velho? Ela é poker star. Não. Gente, não, mas traumatiza é que... mais ela. É. Você usa esse baralho? Quem que te deu? Fala que não, é legal. Ele é lindo, ele fica de decoração. Ele não é muito bom pra usar. Amo. Ah, é uma pessoa artística. Eu comprei um baralho numa feirinha lá de Paris, que é a Mona Lisa. Animal, amiga. A Mona Lisa traz esse vídeo e são as cartinhas. Tudo. Eu amo. Esse eu jogo. Amo. Amiga, tô precisando de permuta num hotel em Nova York. Eita. Ah, eu também quero. Nem tenho, nem eu vou, mas quero ir. Faz uma empresa só de permuta. A Raquel vai pra Miami. Ai, hein, Raquel? Nós como? Vamos. Você tá com cara que não vai. É só ligar que a gente pra vai. Onde vocês vão? Então, aniversário. Quem quer ir? Minha mãe, onde? Aniversário da minha mãe em abril, quem ela quer ir pra Miami, não compramos nada. Quem quer ir? Eu quero. Então, não, véi. Miami. Ó, gente, calma. Você, nossa, não tem pra ser 19. Então vamos pra Miami. Não, tem que fazer uma festa de 30. Achei que tivesse acontecido alguma coisa. Vai lá, Miami. Ô, gente. O que eu acabei de fazer? O que ela vai fazer? Diz ela. Não tô entendendo. O que mais? Cadê? Não, eu quero saber do.
aniversário, eu vou fazer também, gente, esse ano, minha pool party. Por favor. 2.0 vem aí? Pool party. Tá, é, foi legal aquela, ano passado, né? Fiz ano retrasado. Mas e o ano passado, o que que teve? Você fez um jantar. Alguma... Foi um jantar? Nossa, muito diferente. Gente, muito diferente. Conta, conta. Ver aquela piscina... Num jantar com roupas elegantes ali, ó, chique. Um jantar de gala. Eu olhava aquela piscina e falei, gente, eu já pulei nessa piscina bela. Todo mundo já pulou nessa piscina. Totalmente diferente. Não, mas eu fui. E foi muito engraçado. Eu falava, gente, é um jantar, só me confirma se vem pra botar lugar na mesa. Aí, acho que foi o Vitor e a Lu falaram, como assim, lugar na mesa? Mas quantas pessoas ela vai chamar? Cabe 6 pessoas na mesa deles lá. Aí. Cheio de mesa lá no... Cheio de mesa. Mas é porque, nossa, gente, a gente vai ficando mais velho. A gente gosta de experiência, né? Eu não quero um negócio. Eu tempo quero experiência. Tava boa a comida, viu? Tava legal. Boa, né? A mesa comeu bacalhau? Não, nossa, velho. Exatamente, mas eu sei que tava muito bom. Eu comi o mignon. Tenho lembrança, tenho essa memória. Bom,